Olá, pessoal! Meu nome é Mário Frigeri, sou poeta e escritor e estou convidando vocês para os meus momentos de poesia no YouTube e Facebook. Serão mais de 500 poemas e mensagens, meus e de outros poetas, interpretados com muito carinho para iluminar o seu coração. Venham comigo! Breve história do hino nacional. O hino nacional brasileiro é um dos 4 símbolos oficiais da República Federativa do Brasil, conforme estabelece o artigo 13, parágrafo 1º da nossa Constituição. Os outros símbolos da República são a bandeira nacional, as armas nacionais e o selo nacional. O hino tem letra de Joaquim Osório Duque Estrada e música de Francisco Manuel da Silva. E ele começa assim: ouviram do Ipiranga as margens plácidas de um povo heróico o brado retumbante, e o sol da liberdade em raios fúlgidos brilhou no céu da pátria nesse instante. Cabe aqui a seguinte pergunta: essa é a primeira estrofe do hino nacional? Sim, se você considerar o hino após a década de 1930. Não, se você considerar o hino antes da década de 1930. Durante muitos anos, antes da citada década, havia 2 estrofes anteriores a esta que eram cantadas normalmente por todos os brasileiros. A letra do hino, com esse trecho hoje ignorado, era ensinada nas escolas e tocada no dia a dia, mas em algum momento, no início do século XX, as 2 estrofes iniciais deixaram de fazer parte do hino nacional. Mas o trecho instrumental correspondente a elas permaneceu e hoje retarda um pouco a entrada da parte vocal. Mas, vejam bem, não existe nenhuma teoria da conspiração para explicar o desaparecimento dessa primeira estrofe. Ela simplesmente foi retirada naquele lapso temporal. São justamente dessa época os últimos relatos de brasileiros que aprenderam e cantaram o hino com o trecho excluído. A teoria mais aceita é também a mais simples e natural. Assim como diversas expressões linguísticas foram se alterando ao longo dos anos, o hino também sofreu com a mesma situação. Com o passar dos anos, aquele primeiro trecho foi eliminado sem que ninguém questionasse, ficando o fato apenas registrado nos livros de história. O trecho suprimido foi composto pelo paulista Américo de Moura Marcondes de Andrade, que na época era governador do estado do Rio de Janeiro. Confira os versos que hoje não estão mais no hino nacional. Espera o Brasil que todos cumprais com o vosso dever. Eia, avante, brasileiros, sempre avante. Gravai com buril nos pátrios anais o vosso poder. Eia, avante, brasileiros, sempre avante. Servi o Brasil sem esmorecer, com ânimo audaz, cumpri o dever na guerra e na paz, à sombra da lei, à brisa gentil, o lábaro erguei do belo Brasil. Eia, SUS, ó SUS! Dito isto, vamos ouvir o nosso vibrante hino nacional, mas incluindo, apenas por curiosidade, o trecho que fazia parte dele até o início do século XX.
Espero um Brasil que todos rurais por vosso dever. E avante, brasileiro, sempre avante. Gravai com Murilo dos quadros anais do vosso poder. E avante, brasileiro, sempre avante. Serviu o Brasil sem esmorecer, como honrasse, tem o dever na guerra e na paz, acima da lei, a presa de Gil, do amor amigo do belo Brasil. Ei, Jesus, ó, SUS. Ouvindo no Ipiranga as margens plácidas, um povo heróico, brado, retumbante, e o sol da liberdade, raios fúlgidos, brilhou no céu da pátria nesse instante. Seu penhor dessa igualdade, conseguimos conquistar com braço forte. Em teu seio, ó liberdade, desafio nosso peito à própria morte. Ó pátria amada, salve, salve, Brasil, um sonho intenso, raio vívido, de amor e de esperança a terra desce. Sem teu formoso céu risonho e límpido, a imagem do cruzeiro resplandece. Gigante pela própria natureza, és bela, és forte, padre do colosso, e o teu futuro espelha essa grandeza, terra adorada. Entre outras mil és tu, Brasil, ó pátria amada, dos filhos desse sol és mãe gentil, pátria amada, Brasil. Nossos bosques têm mais vida, nossa vida no teu seio mais amores. Ó pátria amada, salve, salve, Brasil de amor eterno seja símbolo. Olá para o que ostentas estrelado, bendiga o verde e louro desta flâmula, paz no futuro e glória no passado. Mas segues na justiça, clama forte, verás que o filho teu não foge à luta, nem tem ninguém que adora a própria morte, terra adorada. Entre outras mil és tu, Brasil, ó pátria amada, dos filhos desse sol és mãe gentil, pátria amada, Brasil. Breve história do hino nacional. Vamos fazer agora a explicação de alguns termos menos usuais empregados pelos autores na composição do hino. 1. Gravai com buril nos pátrios anais o vosso poder. Buril, ferramenta de aço com ponta cortante usada na gravação em metal ou madeira. Anais, registros da história de um povo. 2. O lábaro erguei do belo Brasil. Lábaro, bandeira e estandarte. 3. Eia SUS, ó SUS. SUS, interjeição de origem latina que significa eia, coragem, ânimo. 4. Ouviram do Ipiranga as margens plácidas. Ipiranga, riacho em cujas margens D. Pedro I proclamou a independência do Brasil em 7 de setembro de 1822. Plácidas, calmas, tranquilas. 5. De um povo heróico, o brado retumbante. Retumbante, som que se espalha com estrondo.
6. E o sol da liberdade em raios fúlgidos, fúlgido, que brilha, cintilante. 7. Se o penhor dessa igualdade, penhor, garantia, segurança, prova. 8. Idolatrada. Idolatrada, cultuada, amada. 9. Brasil, um sonho intenso, um raio vívido. Vívido, intenso, luminoso, brilhante. 10. Se em teu formoso céu, risonho e límpido, límpido, puro, transparente. 11. A imagem do cruzeiro resplandece. Cruzeiro, constelação do Cruzeiro do Sul. 12. És belo, és forte, impávido colosso. Impávido, corajoso, destemido. Colosso, estátua de grande porte, especialmente a que representava Apolo em Rhodes. 13. E o teu futuro espelha essa grandeza. Espelha, reflete, retrata. A respeito desse espelha, lembro-me de minha professora dos tempos escolares. Ela dizia: crianças, espelha tem E fechado. Eu espelho, tu espelhas, ele espelha. Não vamos dizer espelha. 14. Fulguras, ó Brasil, florão da América. Fulguras, brilhas, resplandeces. Florão, ornato em forma de flor, usado nas abóbadas de construções grandiosas. O Brasil, segundo essa metáfora, seria o ponto mais importante e vistoso da América. 15. Do que a terra mais garrida. Garrida, enfeitada, vistosa, florida. 16. Nossos bosques têm mais vida, nossa vida no teu seio mais amores. Os trechos entre aspas significam que foram tomados por empréstimo ao poema Canção do Exílio, de Gonçalves Dias. 17. O lábaro que ostentas estrelado. Ostentas, mostras com orgulho. 18. E diga o verde louro desta flâmula. Flâmula, bandeira, estandarte. 19. Mas, se ergues da justiça a clava forte, clava, grande porrete, usado antigamente no combate corpo a corpo. Vamos agora a algumas informações históricas sobre os autores e o hino. Quanto aos autores, Joaquim Osório Duque Estrada nasceu em Pati do Alferes, estado do Rio de Janeiro, e faleceu com 56 anos. Além de atuar como professor do Colégio D. Pedro II e da Escola Normal, foi poeta e crítico literário. Francisco Manuel da Silva nasceu no Rio de Janeiro, onde faleceu com 70 anos. Dedicou-se à música desde a infância, fundando a Sociedade Beneficente Musical e o Conservatório de Música do Rio de Janeiro. Quanto ao estilo do texto, trata-se de um texto parnasiano que privilegia a forma em detrimento da clareza, gerando dificuldades para a compreensão de sua mensagem. Para essa dificuldade, colaboram o preciosismo vocabular e as frequentes inversões da ordem do discurso, tão ao gosto acadêmico do final do século XIX, mas de pouco interesse para as gerações atuais. O Brasil ficou 300 anos sem hino. Desde o descobrimento, o Brasil demorou mais de 300 anos para ter um hino nacional. Em 1831, Francisco Manuel da Silva compôs a melodia, mas a letra só veio 91 anos mais tarde.
após várias opções não terem sido aprovadas pelos portugueses, em 1922, o presidente Epitácio Pessoa declarou o texto de Osório Duque Estrada como letra oficial do hino nacional brasileiro. E para encerrar, uma curiosidade linguística. Prestem bastante atenção. Ouviram do Ipiranga as margens plácidas de um povo heróico o brado retumbante. Qual o sujeito do verbo ouvir que consta deste início do hino nacional? Ou seja, quem foi que ouviram do Ipiranga as margens plácidas de um povo heróico brado retumbante? Quando certa vez me fizeram essa pergunta, eu não soube responder. Fui pesquisar e encontrei a explicação numa lição magistral do professor Pasquale Cipro Neto. Diz ele que ocorre nesses dois versos uma inversão extraordinária denominada anástrofe. Para encontrarmos o sujeito da frase, temos de colocá-la na ordem direta. E essa ordem é a seguinte: as margens plácidas do Ipiranga ouviram o brado retumbante de um povo heróico. Agora ficou bem claro quem é o sujeito de ouviram. Quem foi que ouviram? É claro, as margens plácidas do Ipiranga. Esse é o sujeito da frase. E margens, por acaso, ouvem? Sim, pelo menos em literatura. Temos aí a figura de linguagem denominada prosopopeia, pela qual se dão atributos de seres animados a seres inanimados. Ao ler essa lição do mestre Pasquale, lembrei-me de uma das prosopopeias existentes na Bíblia Sagrada. Esta se encontra em Abacuque 2,11. Abre aspas. Porque a pedra clamará da parede e a trave lhe responderá do madeiramento. Fecha as aspas. Viram só? As coisas inanimadas não só ouvem, como no caso das margens do Ipiranga, como até dialogam, como vemos nesse caso do profeta Abacuque. É isso. Espero que vocês tenham gostado. Espero também que Deus abençoe e proteja a nossa pátria neste 7 de setembro de 2021. Obrigado por assistir a nossos vídeos. Não se esqueça de deixar seu like, inscreva-se e acione o sininho para receber em primeira mão os próximos poemas. Um grande abraço e muita paz.